Boa noite. Juventude, formação profissional e emprego estiveram hoje em debate no Parlamento, com a UCIDA a dizer que o governo confunde anúncios com factos, enquanto a juventude cabo-verdiana continua à espera de mais oportunidades de emprego. O PAICV acusou o Executivo de implementar estágios profissionais ilusórios e de não criar novos empregos. O MPD avançou com números para comprovar a justeza das políticas do governo na economia e no emprego. A líder do PAICV enumerou os sucessivos incumprimentos do governo com o eleitorado jovem esta manhã no Parlamento e notou que o governo não falou de emprego, mas sim de estágios profissionais. Janeiro Ferreira Almada quer um olhar mais atento para o desemprego jovem porque, segundo afirmou, dos 28 mil desempregados em Cabo Verde, 21 mil são jovens entre os 15 e os 24 anos. Essa é a questão essencial, é que os jovens estão à espera do emprego que lhes foi prometido. E não é emprego precário, é emprego digno. E o que o Primeiro-Ministro está a oferecer são estágios profissionais. Nenhum jovem consegue construir a sua vida, a família, adquirir casa com estágio. Ele precisa do emprego digno para conseguir melhorar a sua vida. E isso é mais grave ainda, porque nos dizem que o país está a crescer 5 vezes mais. Mas se o país está a crescer 5 vezes mais, onde é que estão os empregos que, à partida, a economia deveria gerar? Porque o país não pode crescer 5 vezes mais para a juventude, que representa 63% da população, não sentir esse crescimento. Pela UCIDA, o deputado António Monteiro declarou que a juventude cabo-verdiana ainda aguarda pelo cumprimento das promessas do governo e apelou o mesmo a agir no pouco tempo que ainda lhe resta. Para a UCIDA, existe uma contradição entre os anúncios feitos pelo governo e o dia-a-dia dos jovens. Nós dissemos que a UCIDA está completamente de acordo, por exemplo, com a cedência dos certificados e dos diplomas dos jovens que fizeram sua formação profissional entre o período de 2011 a 2015, mas propusemos ao Governo que, num período de 2015 até esta data, também se cedesse a estes jovens os seus certificados e os seus diplomas para poderem ingressar no mercado do trabalho. E aqui, pronto, o Governo acatou essa proposta da UCIDA, agora iremos ver até quando é que essa mesma proposta será colocada em prática. O deputado do MPD Luís Carlos Silva contraria os posicionamentos dos dois partidos na oposição e realçou o desempenho do governo, que fez a economia crescer no último trimestre 6,2%. Nós encontramos cerca de 64 mil jovens que não trabalhavam, não estudavam e não estavam enquadrados em nenhum programa de estágio profissional ou de formação profissional. Uma economia que não crescia, um país sobreendividado e, a crescer tudo isso, 3 anos de seca. Ou seja, um ambiente extremamente complexo, onde o governo não fugiu, enfrentou os seus problemas, enfrentou o tema da juventude, não empurrou o problema para debaixo do tapete, como foi feito anteriormente, e implementou políticas para atuarem sobre a juventude. Em matéria de formação profissional, em matéria de estágio profissional, em matéria de autoemprego com empreendedorismo, mas também em matéria de contratação jovem. Várias políticas implementadas e com resultados superiores aos resultados anteriores. Por exemplo, em matéria de estágio profissional, o que se está a conseguir agora é 12 vezes superior ao que se conseguia anteriormente. Em matéria de formação profissional, eles conseguiam fazer por ano pouco mais de 1.300 formações, beneficiavam 1.300 pessoas. Hoje, já de janeiro a setembro, já se está a beneficiar 5 mil pessoas. Esta manhã, durante o debate, o MPD sublinhou que as medidas do governo para diminuir o desemprego jovem têm surtido efeito e avançou dados estatísticos. Se em 2016 a taxa de desemprego dos jovens era de 41%, em 2017 a taxa situava-se nos 32,4%. E quedou-se em 23,8% em 2018, ou seja, baixou cerca de metade nos últimos 2 anos.